Rio Preto será palco da 23ª edição do Rio Preto Country Bulls, um dos maiores rodeios do estado. E tem novidades esse ano. Eu acho que um ponto que vai diferenciar esse ano é a quantidade de shows duplos durante as noites, alguns dias até com 3 atrações no mesmo dia. Então isso vai aumentar muito para quem gosta da música, para quem gosta da balada, as atrações do Country Bulls esse ano. A organização conta que a expectativa é que o público compareça todas as noites da festa. Acontece muito de às vezes ter uma quinta fraca, uma sexta estourada. Esse ano, pelo que está se acompanhando nas vendas, os 5 dias estão bem igualitários, vai ser um público bem bacana todos os dias. O lançamento do rodeio contou com vários parceiros, que ressaltaram a importância de um evento como o Country Bulls para a cidade e para a economia. Country Bulls é uma marca de Rio Preto já, sem dúvida. Você não consegue falar em Rio Preto sem associar ao Country Bulls. O rodeio do Paulo Emílio acho que tem tudo a ver com o nosso negócio, porque é nutrição animal, a gente trabalha com nutrição animal. Esse mundo do rodeio mexe muito com o agronegócio. Somos de São José do Rio Preto. O evento foi realizado em um shopping na região sul da cidade, também parceiro do rodeio. Este é um dos eventos, não somente um dos principais eventos da cidade de São José do Rio Preto, mas um dos principais eventos aqui do Noroeste Paulista. E assim como o shopping tem uma presença regional, esse tipo de evento também mobiliza e tem uma influência regional. Inegavelmente é uma das grandes festas que se realiza no Brasil. E na condição de prefeito eu fico muito feliz, porque nós estamos falando de emprego, da divulgação da cidade. A cidade fica cada vez mais conhecida. Além de movimentar a economia e trazer diversão para a população, o rodeio também é feito de solidariedade. Todos os ingressos da quarta-feira serão destinados ao hospital de base, além do Desafio do Bem, que será no último dia do rodeio. Onde tem uma disputa entre touro e peão, e a gente tem uma equipe que passa pegando, recolhendo dinheiro, né? Então a gente visita os empresários antes e durante o evento, e mais toda a comunidade que também vai prestigiar o evento também.